Barulho no motor EA111 do Gol Saveiro. Onde que está a causa? Muitas das vezes a principal causa do barulho está aqui embaixo da tampa de válvula, que são os tuchos hidráulicos do motor. Eles batem, tec, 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 o pessoal põe o tucho do paralelo e continua batendo. Troca o jogo de tucho original que você resolve esse problema, beleza? Avalie o comando de válvula se não tem desgaste, que provavelmente vai resolver o seu problema. Lembrando, toda vez que soltar o cabeçote para mexer, troca os parafusos também, beleza? Tucho hidráulico é a principal causa de barulho no EA111. Grande abraço, deixe seu like aí, valeu!